nós estamos na Piccola Forneria para um jantar em prol do Cactus. Você conhece o Cactus? Pois é, é uma instituição de recuperação de dependentes de drogas, né? Marisa Diniz, Luiz Alca de Santana são os responsáveis por essa noite que vai, aliás, arregimentou aí um público muito grande e arrecadou uma verba significativa para a manutenção desse trabalho que é muito importante e nem sempre é lembrado. Aliás, Marisa, você teve a felicidade de lembrar do Luiz e pedir ajuda para a organização dessa noite. É, a pessoa certa, né? Que Exatamente. Como é que você conheceu o Cactus? O Cactus eu conheci assim, uns 25 anos atrás, mais ou menos. E por telefone mesmo eu me ofereci para ajudar e depois não saí mais. Olha, a Marisa falou que recorreu à pessoa certa, eu concordo, Luiz. O Luiz não tem quase nada para fazer, né, Luiz? Eu parto de um princípio que a pé é um princípio filosófico. Deus me livre das pessoas desocupadas, porque elas é que não acham tempo nunca para fazer nada. Então, a gente já está há algum tempo, a Marisa tinha me falado, ela e o Toninho são sempre colaboradores da causa também, e eu quis fazer pensando nisso, porque a outra causa que me mobiliza é o dependente químico, a recuperação das pessoas, porque são trabalhos paralelos. O portador do HIV, o dependente químico, como você disse, são pessoas que nem todos pensam em ajudar. Então a gente tem que partir para esse caminho. Olha, o presidente do Cactus está presente, eu vou falar com ele e pegar mais detalhes. Mas eu queria parabenizá-los aí por mais essa iniciativa. Muito bonita a iniciativa, parabéns. Acho que é importante, eu sempre digo aqui, tem pessoas que olham para o próprio umbigo, né? Acho que a gente tem que pensar um pouquinho no próximo, até numa forma de agradecer, retribuir as graças que nós tivemos, os privilégios que nós tivemos, não é isso, Luiz? Sem dúvida, eu acho que isso é muito importante. Pensar também, eu tenho insistido sempre nisso, em entidades que precisam muito. Claro que todas as entidades precisam, mas algumas têm menos possibilidade de realizar um evento como esse. E nós tivemos, graças a Deus, a possibilidade de fazer, de ajudar. E eu acho muito importante isso. A semeadura é livre, a colheita obrigatória. Olha só que lindo, que lindo. Marisa, você tem ideia do número de pessoas que tem aqui hoje? Parece que vocês tiveram que aumentar o número de convites. Acho que 200 pessoas, ou mais um pouco, né? É, tem mais de 200. Se a gente tivesse 300 convites, teria vendido. Que está acontecendo aqui na Piccola Forneria é em prol do Cactus. Olha só, o presidente Marcelo Nascimento, Maria Helena Silva, diretora de espiritualidade, ele vai nos apresentar um pouquinho dessa entidade, dessa instituição, né, que faz esse trabalho tão bacana com dependentes químicos, né? Como é que vocês estão estruturados e qual é a base do trabalho de vocês? Bom, nós temos uma fazenda que fica na área continental de São Vicente. É, bem no sopé da elevação, um lugar maravilhoso, muito verde, muita mata. É, e temos também o nosso escritório que fica na Rua República Portuguesa, número 25, aqui em Santos. Aliás, estamos inaugurando, estão todos convidados. Vai ser agora no dia 25 de novembro. Nós vamos reinaugurar a casa, que depois de um sinistro, um incêndio muito grande que teve, nós vamos voltar a funcionar nesse local. E é nesse local onde as pessoas são atendidas inicialmente e depois vão para essa fazenda. Exatamente. Nós recebemos os familiares com seu dependente, onde nós vamos primeiro solicitar alguns exames médicos. Isso é uma coisa normal, porque a Anvisa nos pede para que seja feito isso. Depois disso, esse jovem vai ser recebido nessa casa. Essa casa, ele vai ficar um período de adaptação, por volta ali de 30 dias, para que depois ele vá para a nossa fazenda na área continental. Você falou que o jovem ele vai voluntariamente, ou seja, ele não pode ser levado, ele tem que ir espontaneamente, eu quero me curar, eu quero me livrar das drogas, é isso? Exatamente, é preciso que ele queira mudar de comportamento, mudar de vida. Se ele não quiser, você não consegue, né? A gente sempre fala isso. É necessário que a pessoa tenha essa vontade de mudança. Maria Helena, esse trabalho, ele não é feito com base em medicamentos, né? Você falou que existe
um tripé? Isso, a obra ela é sustentada no tripé, trabalho, disciplina e espiritualidade. A espiritualidade apresenta Jesus aos meninos e eles vão desenvolvendo a fé tão necessária e através disso, de tudo que a gente faz baseado nos 12 passos que são tirados da Bíblia, eles vão se sentindo importantes, conhecendo o amor de Deus, porque muitos nem sabem, né? Então, quando eles tomam conhecimento do amor de Deus, eles começam a querer conhecer mais, isso dá força a eles para lutar contra a dependência. Olha só que beleza. Em média, quanto tempo fica um dependente em tratamento? Ele sai recuperado, ele ainda fica com alguma supervisão? Exato. Nós dizemos que o tratamento é para a vida inteira. Né? A pessoa que é um dependente de drogas, aliás, temos que falar isso, é uma doença. Né? A Organização Mundial da Saúde, ela reconhece como doença a dependência química. E como tal, você tem que cuidar, como se fosse uma pressão alta que você tem, uma diabetes, você tem que cuidar todos os dias. Porém, o nosso tratamento ele é realizado de 6 a 1 ano, de 6 meses a 1 ano. Vai depender da pessoa, a quantidade de droga que ela usou, a idade dela, o biofísico dela, para que a gente possa, então, depois de 1 ano, de 9 meses, 1 ano, nós fazemos um acompanhamento com as pessoas, através dos nossos psicólogos, assistentes sociais, que vão acompanhar esse jovem durante um período. Ele saindo da fazenda, ele é convidado a retornar e passar por algumas entrevistas e alguns trabalhos junto com o nosso pessoal técnico. Aqui na festa eles distribuíram um folder com uma ficha de sócio. Ou seja, as pessoas que estão aqui presentes, espero que muitas delas passem a contribuir mensalmente com o Cactus. E quem quiser contribuir, o telefone, o contato está aqui. Acho que é muito importante, né? Ajudar a salvar vidas. A Piccola Forneria é conhecida pela boa gastronomia, pelas suas confrarias também, sua adega, mas também por encontros, jantares de beneficentes, porque eles participam, colaboram, se doam. Cristina e Gugu Barbosa, parabéns por mais essa. E Sandra Nostre, a nova chefe da casa? Não, hoje... Amiga. A Sandra é amiga da Cris e... Confreira também, e hoje ela veio coordenar aí o jantar. Isso, o jantar ele foi bolado junto com a equipe da cozinha, eu e a minha equipe. Só que o jantar foi tremendo sucesso, era para 120 pessoas e foi para 200, assim, no meio do caminho. E a Sandra, como é amiga e sempre me ajuda nas confrarias, a organizar as confrarias, a parte gastronômica, Sandra, socorro! Aí ela veio coordenar a cozinha para mim. Sandra, você é formada, você é chefe? Fiz gastronomia na Unisantos. Mas você cozinha por hobby, ou seja... Para os amigos. E para as causas boas, que a gente abraça sempre com os amigos também, né? Parabéns, Sandra, pela iniciativa. E Gugu, parabéns também. Mais uma vez abrindo a Piccola Forneria para um jantar beneficente, dessa vez para o Cactus, que muita gente nem conhecia, mas é uma entidade, é uma obra muito séria que resgata, né, as pessoas, os dependentes químicos. Parabéns. João, a gente aqui está sempre à disposição para os eventos benemerentes, como você também, né? Imagina. Você também está sempre na disposição. Você sempre com o teu coração aberto para eventos benemerentes também, né? Aliás, já trouxemos aqui também a meninada do Galpe para a pizza. Vou cobrar outra pizza para eles. Ah, pode trazer, é uma delícia, porque aí as crianças vêm, tudo. Legal. Curte. Graças a gente podendo ajudar... A gente dando, a gente vai receber, né? Cristina, eles estão doidos para saber das delícias aí que a Sandra está ajudando a coordenar lá na cozinha. O que, que vocês vão servir hoje? Então, a gente bolou de entrada, nós já estamos servindo um cheesecake salgado, com um mix de folhas verdes e um molho pesto. O prato principal, como é à noite, tem muitas pessoas de mais idade também, resolvemos pelo peixe.
Então vai ser uma massa de mussarela, um tortelli de mussarela com peixe e um molho mediterrâneo. E a sobremesa vai ser um gelato de ricota com coco e limão siciliano.